Chin Radio and TV International, 48 years of celebrating our differences. Bem-vindos a mais um programa aqui na TV que fala a sua língua. Eu sou Juliano De Luca e começamos agora o programa feito especialmente para você. Você jovem que está crescendo e o futuro está em suas mãos, comece assistindo essa matéria que vai educar você para um caminho melhor. Local 183, a nossa TV esteve lá no Training Center. Já faz um bom tempo que Jen trabalha com controle de tráfego. A vontade de aprender a fazer coisas diferentes a fez procurar um curso de especialização na Local 183. Já aprendemos a fazer os grades, saber se a gente estamos a meter os pipes como deve ser, a meter o pipe, a importância de ter espaço para dar espaço às máquinas e aos pipes, grades, as fórmulas que eles usam para chegar às conclusões, para os números que a gente usa no dia a dia. Agora com esse curso eu posso fazer muitas coisas. Posso ser labor, posso ser top man, pipe layer helper. Agora há mais oportunidades, mais portas abertas de tirar o curso. O centro de treino existe na Local 183 há mais de 20 anos e a pessoa para se inscrever precisa de alguns pré-requisitos, entre eles ter mais de 18 anos e uma carta de condução G ou G2 válida. A lista de cursos é enorme. Os alunos aprendem a trabalhar com tijolo e pedra. Aplicar o cimento, e finalizar o asfalto. A Local 183 também ensina as técnicas da demolição e da construção de uma casa, além das regras de segurança. Basicamente, o nosso Training Center tem uma reputação muito boa. Porquê? Porque nós usamos instrutores dos trabalhos, com a experiência dos trabalhos, nós preparamos as pessoas aqui para conseguirem ter sucesso nos trabalhos lá fora, portanto, na construção. Em qualquer setor, tanto pode ser no setor dos road building, ou estradas, prédios, casas, ensinamos basicamente, preparamos as pessoas basicamente naquilo que necessitam para ter sucesso lá fora na construção. Eu já sou membro aqui há 37 anos nesta união, estou contente e muitos gajos estão contentes por tirar este curso. It's a good facility for the members, for the trainees. Very happy with the learn here, and they go out there on the field, and they're ready. It's a head start for them. They already have a heads up what they have to do. The same system we do out there, we do it in here. Cristiano e Reinaldo também resolveram participar dos cursos e eles recomendam Voz da Experiência. A recomendação que eu dou é que elas venham para aqui, porque aqui é onde elas vão aprender. Para o Canadá é um país de futuro e que está em crescimento. E a construção é a base deste país para subir lá para cima. Eu escolhi fazer o welding porque é uma profissão a mais que eu posso ter no meu currículo
Isso vai ser muito bom para minha família, para mim e para minha família. Para não ficar desempregado, né? Se eu não tiver trabalho na minha área, eu posso ter uma outra área como essa, que é um trabalho diferente que eu estou aprendendo. Mais informações sobre os cursos da Local 183 através do website. Layuna, Local 183. Feel the power. O Aces Convention Center é o local ideal para a sua festa. Amplos salões, ambiente agradável e atendimento personalizado. A nossa equipe de profissionais é altamente qualificada e estará à sua disposição para tornar o seu evento mais atraente e sofisticado. E você não precisa se preocupar com nenhum detalhe da festa. Venha nos conhecer e torne a festa dos seus sonhos realidade. New Canadians Lumber Home Building Center, with a complete selection of building materials, from the foundation to the fine finishing touches. We are here for all your renovation needs. New Canadians Lumber, we've got your lumber. A nossa TV Canadá agora está na City TV, para mais de 13 milhões de espectadores, quebrando barreiras e distribuindo conteúdo de qualidade cross-Canada. O melhor da nossa programação direto para Winnipeg, Edmonton, Calgary, Vancouver e Bermudas. É a nossa TV Canadá, conquistando novos horizontes. Nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Olá, eu sou o Bento do Bento's Auto Tire Center. Temos os melhores produtos e os melhores preços do mercado. Sejam pneus, travões, mudanças de óleo, tubo de escada. Venha até mim, venha ao Bento. Para remessas com rapidez e segurança, Brasil Remittance. Ligue agora. O melhor anúncio para a sua empresa está aqui na nossa TV Canadá, crescendo com você. Setenta anos depois do fim da Segunda Guerra Mundial, algumas cicatrizes ainda não se apagaram. Confira com a gente o Holocausto, com o nosso repórter Márcio Lorenzo. Esta é uma das poucas fotos que Miriam Friedman Ziegler tem ao lado do pai. Aqui, a família está reunida, mas por pouco tempo. Quase todos foram mortos pelos nazistas durante a Segunda Guerra Mundial. É difícil, porque eu mesmo não acredito que eu vivi por as coisas que eu vivi. E eu vi as coisas que eu vi, pessoas sendo cortadas, cães grabando seu cabelo, grabando seus braços, batendo-os. E eu vi, espero, bunch of people being hanging, Jewish people hanging. And my mother was holding my aunt near her, and she was holding her baby. She just had a baby a few weeks before. And they shot that baby in my mother's arms. No dia dedicado às vítimas do Holocausto, uma foto ganha destaque. Miriam, a segunda do lado esquerdo, aparece mostrando uma tatuagem no braço. A foto foi tirada no dia da libertação do campo de extermínio de Auschwitz, na Polônia. Miriam se reconheceu durante uma exposição em Israel, há quase 35 anos. A nitidez dos números 16891 desapareceu com o tempo. Ficaram as memórias dos dias de horror. When the Germans left us alone, a few days later, a few of them came and they decided to said to us, you line up and we'll take you free to freedom. And I was in this line with a cousin of mine who came from Radom, and my grandmother and my aunt pulled us out of the line. They said, if you have to live, you can live here,
don't go. And we didn't go. And lucky we didn't. Because everybody was killed on that march. Depois da libertação, Miriam foi levada a um orfanato, onde viveu até os 13 anos. Logo depois, ela fez parte de um grupo de 1000 crianças que vieram para o Canadá como refugiadas. O primeiro emprego foi aqui, nesse mercado público em Toronto. 70 anos se passaram e ela não esquece das muitas pessoas que a ajudaram a recomeçar. I can't keep a grudge for a whole nation because there were wonderful people that tried to help us and I thanks to them I like the 2 Polish people that helped me. There's every kind and every nation. There's good people and there's bad people. And I am very grateful to the good people. And I don't hold a grudge for the nation. I just hold a grudge for the Nazis that did this horrible, horrible thing. Momentos de esporte aqui na TV que fala a sua língua. MMA, com ele, o Punching Bag, Paul Ebiger. Fight fans, I told you we had a treat for you this episode. Look who I got in the house, Elias Theodoro. Hey, my man. The tough champ of Canada, wow. What's next for you? Honestly, just kind of rolling with the punches. After my last fight, I've been very lucky in regards to not much injuries or whatever like that, you know, just wear and tear kind of thing. So I had my 3 weeks to kind of just have some fun. Maybe one would say a little too much fun. And then kind of get back into it and go on the drawing board. Even when you win, you got to go back and look and see. Next time I go into the cage, beat the person I was last. And especially because I'm at that point where, depending on what the rankings are, and that whole thing can be a question in itself, I'm like top 30 in the world right now. So quickly approaching with only my 3rd fight in the horizon. I've only had 2 UFC fights, 2-0 in that regards. But only one of them really counts if you don't count the actual Ultimate Fighter, right? So within 3 fights, I could, after a good 3rd fight, I could be top 20 in the world and only being professional for 3 years. So for the next little bit, it looks like I'm not till spring is when I'm gonna make my next basically appearance. And what I'm gonna have to do in the meantime is actually learn for the next 2 fights because I won't have the same luxury of having 4 months to grow as a martial artist. Oh. I started mixed martial arts after my first year of university. I've only been doing it for 4 years. Wow, 4 years in this badass, just one in the tough house. Yeah. Wow. So with that being said, like a lot of my success has actually been the fact that I'm kind of an athlete at heart. So I'm a jack of all trades, master of none. And what I've been able to do is basically, I'm a lot stronger than I look. And now that I have the proper strength and conditioning team out at Bang Fitness, lifting huge things over my head, and that includes people. Like I could toss people, I hold them, I grab them, I punch them, and I just basically I'm a workhorse. I outwork them. They get tired. I see they pretty much giving me something or giving up, and then I just finish them. That's my stick. And with that, I have to evolve more and become a little bit master in this and a master of that. And that's what like a couple cool things. The possibility of going to Brazil. The end of the month for training camp. Yes, right? For a training camp. Just kick off that. March or April next fight, I had the opportunity to go to Brazil and basically train with some of the world's best and get the hell away from this Canadian winter. Wow. And come back with a tan and get ready to kick some ass. Nice, nice. Now, you know, living in a house with a bunch of sweaty guys. Yes. How was that? It was amazing, honestly. I was locked in a room with 15 other like-minded knuckleheads. And we're all both striving for the same goal and the same purpose. And I was lucky enough, and honestly, I would just say wanted it more to have my hand raised at the end. Now, did anybody in particular, any rules that you had to follow really irk you? Just the idea that there was always lights in our face. We had a little bit of an uprising, like day 3, when they wanted to have like lights like this, just kind of shining. And they give us like sleeping masks, and, like just put these on, and they're kind of just blaring in your eyes and all that. So we were just like, yeah, not the case. We just unplugged them and stuff like that, and they're like, okay, well. As soon as everyone kind of goes to bed, you can turn them off, kind of thing. So nice. It was just the idea that someone's always watching you. Every single day, there's about 52 hours worth of film done every single day, and wow. It was there for 7 weeks. So
I don't know. There's probably some very unflattering moments, other than the hair. The hair is always fantastic. But with that being said, it was just a good time. And honestly, I'm a little biased in the sense that I won, and there was no injuries, there was no negative aspect, there was only positive. So for me, it was a positive thing, and I would do it again in a heartbeat. All right, well, before we let Elias go here, he's a pretty popular guy. I think he needs to put some more mousse in the hair or whatever it is he puts there. Something like that. Any shout-outs you want to say? I think everyone that's following me on my journey at either Twitter at Elias Theodore or at Elias UFC for Instagram. Ladies, there's a bunch of shirtless pictures. Gentlemen, too, I don't discriminate, whatever. No, with that being said, good times. Honestly, I want to thank everyone that's just following me in my journey, and that includes sponsors, family, and friends. Folks, this is one of the up-and-coming rising stars out of Canada. We're going to sideline some other fighters out there, and it's time for the new breed. Mississauga boy Elias, thank you so much for coming in. My pleasure, bro. Tive algumas dificuldades no meu Income Tax e o Daniel Fernandes foi a solução do meu problema. Quando o assunto é Income Tax ou GST, eu procuro o Daniel Fernandes. Daniel Fernandes, que fala a minha língua. O bookkeeper que me ajudou nas minhas dificuldades com o meu Income Tax. Contador é igual médico, tem que confiar. E eu confio no Daniel Fernandes. Daniel Fernandes, o bookkeeper que eu recomendo. New Canadians Lumber Home Building Center, with a complete selection of building materials, from the foundation to the fine finishing touches. We are here for all your renovation needs. New Canadians Lumber, we've got your lumber. A nossa TV Canadá agora está na Siri TV, para mais de 13 milhões de espectadores, quebrando barreiras e distribuindo conteúdo de qualidade cross-Canada. O melhor da nossa programação direto para Winnipeg, Edmonton, Calgary, Vancouver e Bermudas. É a nossa TV Canadá, conquistando novos horizontes. Nossa TV Canadá, a televisão que fala a sua língua. Para remessas com rapidez e segurança, Brasil Remittance. Ligue agora. O melhor anúncio para a sua empresa está aqui na nossa TV Canadá, crescendo com você. Nossa TV Canadá unindo a nossa comunidade de língua portuguesa. Você que fala português e sabe cozinhar, olha, confira essa matéria com a gente, porque Yara Vasconcelos levou a gente lá para a banda dela para conhecer a muamba de Dendê. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um programa de Yara e Você, aqui na nossa TV, a TV que fala a sua língua. Hoje temos um quadro especial que é Sabores da Banda. Banda é a nossa terra. Temos aqui uma convidada super especial, a tia Laurinda, a tia da comunidade. Eu queria que te chamar ela de tia, então fica como tia Laurinda, em vez de ser dona Laurinda, não achas? É. É, Laurinda Almeida. Hoje vamos aprender sobre o prato, um dos pratos típicos de Angola, que é... Muamba de Dendê. Muamba de Dendê. Vamos ver. E tia Laurinda, o que é muamba de Dendê? Que eu ouvi falar que tem várias. Ok. Nós temos várias muamba, que é uma é feita de jinguba, mas esta que vamos fazer hoje é feita de Dendê. Portanto, esta é a polpa de Dendê. Okay. E então, nós tiramos a fruta, fervemos e fizemos a polpa em casa. Thank you.
Oba, então mãos à obra, não é? Vamos já começar a fazer? Vamos, sim, ensinar tudinho. Sim. Ok. Já estamos na galinha temperada, vamos preparar já a nossa panelazita. Vamos pôr a galinha já na panela. Atenção numa coisa, há quem, por exemplo, usa o óleo de palma, põe duas colherinhas de óleo de palma, põe a cebola e o tomate para fazer um refogado antes de pôr a galinha. Okay. Mas como a galinha por si só já tem muita gordura, a gente não vai pôr, então eu ponho todos os ingredientes, deixo refogar um bocadinho. Geralmente a gente deixa cozer em fogo brando. E fica quanto tempo, mais ou menos? Demora para ir uma hora e meia. Uau, uma hora e meia. Porque a galinha que a gente usa aqui não é assim tão, aquela rija, não é? Então não precisa muito tempo. Não, mas a galinha que a gente usa em Angola já tem mais cabedal e tal. Então quer dizer que se alguém quiser fazer um jantar especial, tem que pelo menos começar a preparar tudo uma hora e meia antes. Yeah. Eu tempero a galinha normalmente um dia antes ou umas horas antes, deixo repousar, que é para o tempero entrar. E depois de deixar cozer por mais ou menos uns 15, 30 minutos, a gente vai adicionar a berinjela. A berinjela, ok. E um pouco d'água. A gente acrescenta água só num tamanho razoável, que é para não ficar muito, muito aguado. Não tá fácil, mas também tá muito difícil. Deixa cozer mais ou menos meia hora. A gente vai pôr a polpa. E deixa cozer. Oba, o prato já tá pronto, não tá? Já. A hora que eu mais esperei, chegou. Espero que você goste, não é? Ah, eu já estou a sentir o cheiro. Que cheiro maravilhoso. Vocês não sabem o que estão a perder aí em casa. Prove. Já posso provar. Olha. Só juntar. Dá uma ajuda. E tá quente. Tá muito quente. Cuidadinho com a sua língua. Parabéns, olha. Queres provar um pouco? Dá, pode ser. Ficou bom. Modéstia à parte, está muito saboroso. Espero que você prepare e prove. É muito bom. Eu já vou sentar na mesa e vou comer. Tchau. Passado esses 5 anos, eu sou muito curioso, eu tive uma ideia de querer ir lá no Haiti e visitar as pessoas que sobreviveram, principalmente as crianças, porque há muitas crianças que perderam os pais, perderam os avós, perderam os tios, perderam as tias, e hoje elas vivem de assistência social, vivem em creches. E muitas delas vivem até abandonadas. Eu, praticamente, como eu só vou passar 5 ou 6 dias, eu só precisaria de algumas camisas ou duas calças e um ou dois sapatos. Havia muito espaço na minha mala. Então, eu entrei em contato com amigos e pessoas da comunidade portuguesa e brasileira e pedi que eles me doassem roupas. Então, o presente de Natal vai chegar um pouco atrasado. Eu estou viajando hoje é dia 2 de janeiro, mas eu acho que pelo menos aquelas 40 crianças vão
ficar felizes com essa doação. Oi. Visitar o Haiti é uma experiência única. Faz a gente questionar alguns valores, sentir na pele o que é andar de transporte público. Visitei uma das favelas mais perigosas do mundo e vi de perto a falta de higiene nos mercados públicos. O haitiano é desconfiado. Eles não gostam de ser fotografados ou filmados. Acham que já foram muito expostos depois do terremoto que destruiu a capital há 5 anos. Olá, gente, tudo bom? Em Porto Príncipe, fui recebido por uma família de missionários. Manu e Thiago saíram do Brasil com o objetivo de evangelizar e acabaram adotando 10 crianças. Fui cumprimentado por cada um deles. Conviver com elas por 6 dias foi muito agradável. E perceber que cada alimento recebido era agradecido não teve preço. Como cada roupa também. As doações da comunidade de língua portuguesa de Toronto foram celebradas por esta dezena de pequenos. A importância de todas as doações que nós recebemos aqui, eu posso falar bem especificamente como mães de 10 crianças, no contexto de um país completamente inflacionado, onde o custo das coisas é muito elevado, né? Então, a roupa quando chega, o leite quando chega, o alimento quando chega, nos dá a oportunidade de dar uma qualidade de vida melhor para as crianças, né? O dinheiro doado serviu também para a compra de alguns alimentos. E como a comunidade de língua portuguesa de Toronto foi muito generosa, uma creche também pôde ser beneficiada. Ela se chama Vidas Recicladas. Foi criada por 3 brasileiros e hoje oferece educação e treino em várias áreas para mais de 40 crianças necessitadas. Na realidade, a gente começou a bater em porta, falou do nosso projeto que nós íamos fazer na comunidade, convidamos os pais para estar fazendo uma inscrição e a gente foi selecionando as crianças. Quando você dá alguma coisa para as crianças é muita festa, elas falam, é como se você, para a gente é uma coisa simples, mas para eles é trazer uma felicidade, um algo muito a mais. Num país onde 80% da população está abaixo da linha da pobreza, os pequenos gestos ganham sentido imenso. Uma tarde carinhosa ao lado do pai adotivo para olhar a lua. Um abraço de despedida dos pequenos amigos. E um agradecimento numa língua ainda nova. Àqueles que de tão longe lembram de ajudar o próximo. Obrigado, Toronto! Deus abençoe você! Essa foi a matéria do Haiti que nós repetimos aqui para vocês. Depois dessa matéria, nós já conseguimos arrecadar $2,000 que nós mandamos para o Haiti. E tudo que a gente manda, a gente tem o recibo para você ligar para a nossa TV Canadá e olhar os recibos a hora que você quiser. E se você quer ajudar o Haiti e depois levar a sua família lá no final de ano para passar o Natal com essas crianças, você é bem-vindo, porque todo o dinheiro arrecadado vai diretamente para essa boa causa. Eu sou o Juliano De Luca, essa é a nossa TV Canadá e eu te vejo semana que vem, domingo, 1:30 da tarde. Até mais. Radio and TV International, 48 years of celebrating our differences.